Alô, você está em mais um episódio do podcast Exegese e Exposição. Exegese on Demand para você. Aqui é o Davidson Pignon, sou mestre em Ciências da Religião, pastor congregacional, professor de exegese bíblica no seminário e também publisher editorial. Para mim é um grande prazer ter você acompanhando os episódios que lanço todas as semanas neste programa. E aproveitando que você gosta de estudar a Bíblia com bastante profundidade, siga-me nas redes sociais e também conheça todo o material gratuito que eu tenho apresentado para o seu próprio estudo e aprimoramento bíblico. Dê uma olhadinha também nos links abaixo em dois cursos especiais. O primeiro deles, Introdução à Exegese Bíblica. E o mais recente, A Trindade Revelada nas Escrituras Hebraicas. E no episódio de hoje você poderá acompanhar uma mensagem muito especial que trará grande enlevo espiritual para a sua vida. Shalom! Quero falar sobre o livro Revelações Originais do Salmo 23. Nesta obra, o Reverendo Davidson Binon nos convida a minerar pepitas de ouro escondidas no rico solo do Salmo 23. Todo livro é melhor compreendido em seu idioma original, em sua época original e em seu local original. Estamos distantes dos três no que diz respeito à Bíblia. Assim como o pastor guia as ovelhas, o reverendo o tomará pela mão e o guiará em todo o trajeto para entender o Salmo 23 com todas as suas nuances que, infelizmente, se perdem em português. Numa época onde se tenta falsificar o sentido das escrituras utilizando os idiomas originais, o reverendo Binon nos traz uma tradução correta do Salmo e uma interpretação sóbria. Sem exageros, dos termos em hebraico que sofrem prejuízo na tradução para a língua portuguesa. Coisa horrível é comprar bijuteria pensando ser joia rara. Aqui não é o caso. Realmente você aprenderá a minerar pepitas de ouro com este livro. As minhas já estão guardadas no cofre. Você se surpreenderá e se emocionará com a profundidade dos sentidos das palavras do Salmo 23. Espero que este livro seja um refrigério para a sua alma, assim como foi para a minha. E que você entenda que, mesmo que esteja passando por um deserto escaldante agora, o Divino Pastor lhe guiará até águas frescas e tranquilas. Assim, para ter uma boa leitura, acesse o link na descrição. De João, capítulo 11, verso de número 43, que diz assim, e tendo visto, e tendo dito isto, clamou em alta voz, Lázaro vem para fora, e tendo dito isto, clamou em alta voz, Lázaro, vem para fora. Deus abençoe a leitura e também a meditação da sua palavra. Queridos, eu quero antes de tudo dizer para você, tanto você que está presente, tantos membros da igreja quanto aqueles que nos visitam e aquele que vai também ouvir essa mensagem que está ouvindo agora online, ou então aquele que vai estar ouvindo durante a semana, no decorrer dessa noite, eu quero começar dizendo duas coisas importantes para você. Essa passagem, você conhece ela, ela é uma das passagens mais icônicas, mais conhecidas do Novo Testamento. Um amado de Jesus, de uma família também amada de Jesus, enfrenta o luto, enfrenta o óbito. Lázaro, irmão de Marta, irmão de Maria, Passa por um problema de enfermidade e vem a falecer. Jesus está em outra cidade, ele estava longe, quando chega a Jesus a notícia do falecimento de seu amigo. Jesus tinha uma relação muito amistosa, muito próxima com essa família. Os evangelhos narram o carinho especial de Jesus por essa família. Ele era, portanto, Lázaro, um amado do Senhor. E diz o texto que ele morre. A notícia chega a Jesus. E diz o texto, o próprio contexto do capítulo 11, que eu não li todo, mas essa história e a explicação dela está toda contida no capítulo 11. Diz que a distância geográfica em que Jesus se encontrava para o local do sepultamento distava quatro dias. Para os padrões da época. Jesus, portanto, leva quatro dias. Para chegar na cidade, no local em que Lázaro tinha sido sepultado. E quando ele se encontra, há uma reação primeira de suas irmãs. Marta e Maria reagem à presença do Senhor: Senhor, se tu estivesses aqui, ele não teria morrido. Tem ali outras reações de populares que estavam presentes naquela cena. É a famosa passagem em que também Jesus chora muitos sepultamentos inclusive é comum o pregador no sentido de ser solidário à dor de quem sofre a perda de alguém trazer à memória o próprio sofrimento de Jesus lembrando que ele chorou e tem o um momento em que Jesus após o seu choro após ele se aproximar do local específico do sepultamento ele então ordena que Lázaro Retorne que Lázaro venha para o lado de fora. A passagem bíblica, que eu não li, mas vou ler agora, os versos seguintes, verso 44, diz: E saiu aquele que estivera morto, tendo os pés e as mãos ligados com ataduras, o rosto envolto no lenço. Então lhes ordenou Jesus: Desatai-o e deixai-o ir. E muitos viram. E muitos, pois, dentre os judeus que tinham visto vindo visitar Maria, vendo o que Jesus fez, creram nele. É verdade que outros também armaram a cilada contra Jesus a partir desse momento, a partir da história da ressurreição de Lázaro. O fato é que Lázaro volta a viver quando Jesus diz, Lázaro, venha para fora. E Lázaro retorna à vida, ele, é, ele tem. A experiência da ressurreição. É uma passagem conhecida, é uma passagem icônica, talvez você já tenha até pregado nesse texto. O que, que eu gostaria de destacar nessa passagem, e preguei recentemente nesse texto, há poucas semanas, e eu quero nessa noite retornar, mas agora, num outro aspecto, num outro ângulo e numa outra perspectiva primeiramente eu quero dizer para os irmãos duas coisas que eu falei na minha introdução eu quero trazer a memória primeiro que temos que ter calma porque deus ele se encontra no controle calma o senhor está no controle nos esquecemos às vezes que deus controla toda e qualquer situação aqui está um texto que revela para nós o controle absoluto de Jesus, o controle absoluto do Deus Filho, sobre todos os poderes existentes na vida, existentes na terra, inclusive o poder sobre a morte. Jesus, Ele tem o poder sobre tudo e Ele tem o poder sobre qualquer situação que, porventura, você esteja enfrentando. Nós precisamos nos lembrar, porque as situações da vida, os fatos da vida. E muitos deles, fatos negativos, situações que nos são contrárias, nos levam a esquecer disso. Não é nem saber disso, porque a maioria esmagadora, se não todo crente, sabe que Deus está no controle, sabe que Deus detém o poder nas suas mãos, sobre qualquer situação da vida. Mas, em muitos momentos, deixamos de olhar para o Senhor. Deixamos de esperar no Senhor e colocamos os nossos olhos nos acontecimentos, nos movimentos da vida, no sofrimento e nas surpresas que a vida apresenta, aparenta para nós. E nos esquecemos que Deus é aquele que está no controle. É verdade que há momentos da nossa vida que parece que Deus não está controlando nada, a vida está turbulenta. A vida está agitada. Eu gosto daquela passagem do Salmo 46, onde os filhos de Coré apresentam a cena dramática, falando de montes que transportam para o meio dos mares. Ele está falando, os salmistas falam ali, de uma verdadeira hecatombe, de um colapso sísmico a ponto de montes serem deslocados para o meio dos mares. Imagina você enfrentar uma situação em que a veia poética sua lhe leve a dizer: olha, parece que os montes saíram de seu lugar, viraram de cabeça para baixo e se fincaram no meio dos oceanos. Tal é a turbulência da minha vida. Existem momentos da nossa vida em que os problemas são brandos, os problemas não nos assustam. Olhamos para uma dificuldade e cremos que Deus nos dotou de sabedoria, de capacidade, de inteligência. Sabemos que podemos solucionar aquele problema. Ele é um problema, ele tem uma faceta problemática, estranha, esquisita até. Mas nós não ficamos temerosos, porque cremos que Deus vai nos abençoar. Vamos para o problema cheios de confiança. Mas há outros problemas não. Outras fases da vida não, elas são horrendas, elas são agitadas, elas são barulhentas, elas são estranhas, elas incomodam, elas balançam, elas têm o poder, inclusive, de assombrar. E nesses momentos específicos da vida, esquecemos que Deus tem o controle, porque colocamos os nossos olhos, viramos, miramos os nossos sentidos. No que está acontecendo, e não na promessa, e não no trono do Todo-Poderoso. Há momentos assim. E talvez você esteja enfrentando um momento assim, um momento turbulento. Não a turbulência qualquer, mas aquela turbulência que faz a gente ficar assustado, preocupado. Há notícias que chegam para nós e tiramos de letras. Há outras notícias que abatem. Há consultas médicas que saímos levemente assustados. Há consultas médicas que saímos derrotados daquela consulta. Tal diagnóstico, tal a conversa, tal a revelação daquele exame. Há conversas entre maridos e mulher que preocupam, que parece que algo muito nebuloso está sendo apontado no horizonte da relação conjugal. E ficamos preocupados, ficamos assustados. Eu quero, portanto, trazer à memória que você tem que ter calma, porque o Senhor está no controle. Não deixe que nenhuma situação, por mais turbulenta que seja, que seja, por maior que seja a dificuldade, abale esta certeza. O Senhor está no controle. Eu quero que você volte para sua casa daqui a pouco, quando esse culto terminar, com uma certeza entre outras. O Senhor está no controle. As mãos do Todo-Poderoso controlam a minha vida. Ainda que eu não aparente isso. Ainda que eu não consiga ressoar essa canção, mas o Senhor está no controle. Há uma segunda questão que é importante nós nos lembrarmos. Além do controle de Deus sobre toda a situação, é importante também saber, queridos, que Deus não tem pressa. Essa é uma segunda afirmação que eu quero que você leve para sua casa. Além de Deus estar no controle, não se permita esquecer disso que Ele controla. É importante também à luz desse Evangelho. Que nós não lemos todo, mas essa ausência de pressa está presente no texto de João 11: Deus não tem pressa, a pressa é nossa. Quando estamos enfrentando uma luta, enfrentando uma dor, quem é que gosta de sentir dor? Quem é que gosta de enfrentar uma fase agitada, uma fase turbulenta? Quem é que não tem vontade de acordar no meio de um pesadelo? Quem é que não tem vontade de ser? Anestesiado quando vai para o hospital com dor, por exemplo, já fui para o hospital com crise renal, é uma dor excruciante, é uma dor que dizem que só é comparável à dor do parto, à dor das mulheres, que é uma dor que eu nunca vou poder dimensionar, mas já fui parar com crise renal, tive que tomar injeção de glicose para combater rapidamente a dor, que não conseguia ficar em pé, ficava curvado. Quem é que não quer se livrar da dor? Quem é que não quer se livrar de uma dor na alma, de uma angústia? E você procura uma canção, você procura uma leitura, e há momentos inclusive que você procura desesperadamente uma pregação, você vai ler os salmos porque você quer aliviar a tua alma. Porque aquilo pesa, aquilo pressiona. A nossa alma parece que está sendo moída, estamos ficando estilhaçados em caco. E aí pedimos, Senhor, o Senhor não está ouvindo a minha oração, o Senhor não está vendo o meu sofrimento. Senhor, apressa-te, socorra-me, Senhor, alivia, veja o meu sofrimento. Eu tenho orado, eu tenho buscado, eu tenho colocado a minha vida diante do Senhor, eu tenho. Assumido o meu compromisso de adorar o Senhor, o um compromisso para contigo, eu tenho andado na tua presença, eu tenho pago, eu tenho tomado o cálice da salvação. Apressa-te, Senhor, socorre, alivia logo. Eu não aguento mais essa dor, eu não aguento mais esse sofrimento, eu não aguento mais essa angústia. Só que eu quero lembrá-los que Deus não tem pressa. A prece é nossa, como eu disse no texto de João capítulo 11: o Senhor está a uma distância e ele caminha na direção da cidade onde Lázaro estava enterrado. E a duração da peregrinação de cidade a cidade durou quatro dias. Para aquela família enlutada, para Marta e Maria, quatro dias uma eternidade. Tanto que a reação de Maria quando e de Marta, quando Jesus chega, é uma reação, Senhor, se tu estivesses aqui, não teria acontecido isso, é quase que chamando a atenção de Jesus. E há momentos da nossa vida onde nós temos esse sentimento de pressa e parece que Deus não está sendo justo conosco em não atender logo a nossa oração. Mas eu quero que você volte para casa como eu disse, com esta convicção que o Senhor não tem pressa. A pressa é nossa. A pressa é humana, não do Senhor. E ele não tem pressa justamente por causa da primeira afirmação que eu fiz, porque ele está no controle da situação. O Senhor sabe o que vai fazer. E não sabe apenas o que vai fazer, ele tem poder para fazer. E o Senhor sabe o momento certo de fazer, o Senhor sabe o momento certo em que a resposta tem que ser concedida, o Senhor é dono do tempo em que a bênção nos é concedida. A nossa, portanto, a nossa postura diante da luta, diante de qualquer sofrimento, é de confiança inabalável no Senhor. E não adianta querer acelerar o relógio de Deus. Na Bíblia Sagrada, todos os homens que tentaram acelerar o relógio divino se deram mal. Abraão está aí para nos contar a história. Ele queria ser pai, havia do Senhor uma promessa de paternidade para ele. Em algum momento, irritado, estressado, cansado, enjoado de esperar a promessa. Vem a esposa, lhe faz uma proposta, dorme com a empregada, o ventre dela é fértil, ela é jovem, ela dará o filho. Não há uma promessa de uma criança que vai nascer de ti? Pronto, está aí, encurta o caminho, pega um atalho, quem sabe também não é do Senhor, mas atalhos não são do Senhor. Deus é dono do tempo. Deus é dono da hora, dono da circunstância, e Ele sabe o exato momento de nos abençoar. A resposta do Senhor tem que ser aguardada. Não cabe a nós tentar dizer, Senhor, maneja direito esse cajado. Senhor, abençoe-me. Cabe a nós orar. Cabe a nós confiar. Cabe a nós ter a certeza do Deus que nós servimos, mas Ele é quem vai fazer e Ele faz na hora que lhe é apropriada, e meu querido, me perdoe, não tem campanha que dê jeito nisso. Pode fazer campanha de sete dias, de 14 dias, de vinte dias, de 300 dias, se não for da vontade de Deus prover. O bem que Ele quer agora e Ele sabe o porquê, não há força alguma capaz de arrancar as bênçãos das mãos do Senhor. Ele é dono do tempo, Ele é dono da circunstância, Ele é dono da tua vida, Ele é o Senhor, Ele sabe o que é melhor para nós. Não acelere, não tente, porque vai frustrar. Deus é inabalável, Ele não muda de decisão. Ele ouve o nosso clamor, foi a minha leitura no Salmo 86. Ele tem um prazer imenso em ouvir os seus filhos, a voz dos seus filhos é prazerosa. Aos ouvidos do Senhor não é incômoda se você clamava, tenha certeza, a tua voz não é enjoativa para os ouvidos do Senhor. Ele ouve com prazer. Nada é mais gracioso para Deus do que a voz de um filho que lhe deposita confiança. Mas não confunda essa esse prazer que Deus tem em ouvir com obrigação do Senhor nos atender na hora que nós queremos. Temos falado muito de oração, essa igreja tem vivido uma fase de oração. Saímos de uma semana de oração e alguns irmãos como eu maratonaram segunda a sexta-feira aqui todas as noites, cada um com a causa uma das respostas de oração está aqui. A Luciana, a irmã do irmão do Oswaldo. Essa igreja orou por você, Luciana? Orou segunda, orou terça, orou quarta, orou quinta, orou sexta? Irmãos aqui fizeram campanha de oração, colocando a tua vida todos os dias diante do Senhor. Está aqui a resposta. Deus se agrada das orações. Agora, entendam uma coisa: nós oramos. A nossa posição é de confiar em Deus. E não de querer forçar a mão de Deus a agir. Não confunda também fé na fé ou fé na oração com fé em Deus. O poder não está na oração, o poder está no Deus que ouve orações. Oração não tem poder, oração é diálogo, oração é conversa. Oração é petição, oração é agradecimento a Deus, oração é meio de graça. Eu peço ou eu agradeço por meio das palavras, por meio da oração. Mas ela não tem poder nenhum. A Bíblia não fala em nenhum momento de que a oração tem poder. Quem tem poder é o Deus que ouve orações. Não é a fé que é poderosa, é o Deus a qual nós depositamos a nossa fé, que é poderoso. Para ouvir, para fazer, para empreender, para repreender, para levantar, para operar, para curar, para estabelecer a sua vontade. Ore com persistência, porque quem não ora com persistência está errado. Não adianta hoje orar e amanhã não vou orar, não. A Bíblia reprova. Os indisciplinados na oração, e valoriza os persistentes, que ficam ali, ó, clamando, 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 porque confiam no Deus que é alvo do clamor. Mas Deus não tem pressa. Talvez você tenha uma demanda, talvez você tenha uma situação que você queira resolver. E você está chorando, reclamando, talvez até murmurando, porque o povo para murmurar como povo de Deus, nós, povo de Deus, murmuramos, porque pedimos. E aí Deus, neste momento, não nos dá, mas dá ao nosso vizinho, dá ao nosso irmão. E aí, ah, senhor, como é que é isso? Como é que um é? um é curado de uma doença incurável e o outro não é? Um é abençoado, promovido e o outro não é? Um é promovido e o outro, a porta do emprego se fechou. Como é que é isso? Um está se casando e o outro o casamento está terminando. Como é que é isso? A Bíblia, queridos, ela não revela para nós essas contingências da vida. O que a Bíblia nos desafia é crer no Senhor e confiar no Senhor em todo o tempo. Está aqui Jesus diante de uma cena trágica. Uma família enlutada. Duas irmãs desesperadas, ansiosas pela chegada, pela presença do Senhor. E ele está ali, ó. Caminhando. Ele sabe o que vai fazer. No quarto dia ele vai comparecer. Ele sabe o que vai fazer. Ele sabe o que vai é, promover, o bem que ele vai promover para aquela família, principalmente para Lázaro, mas ele tem o tempo exato, o tempo próprio. Se quer, ele dá uma explicação. Há pessoas que cobram tanto, né? E Maria e as irmãs cobram. Senhor, se tu tivesse aqui. Você já foi cobrado porque você não compareceu a um sepultamento de alguém? A família te reclamou? Eu já fui cobrado no meu ministério pastoral por não ter tido tempo de visitar um determinado irmão que faleceu. E a família me cobrou no local do sepultamento. É desconfortável. É incômodo. E elas cobraram. E a gente, na nossa. Imaturidade e tentativa infantil de dar explicação para tudo, a gente ah, não tive tempo, não sei o quê. Jesus não dá uma resposta, não era da conta delas, ele sabia o que iria fazer. Deus não me deve explicação nenhuma e Deus não deve nenhuma explicação para você, Senhor, porque o outro recebeu antes do que eu? Eu tenho pedido, eu tenho clamado ao Senhor e nada, a gente pode perguntar, Deus não vai nos fulminar. Só que tem uma coisa: na maioria esmagadora, Ele não responde essas perguntas. Depois, por causa da graça dEle, a gente entende: ah, agora eu entendo porque tal bênção eu não recebi em determinado momento. Deus estava trabalhando nisto, naquilo na minha vida, eu não estava pronto. Quantos jovens seminaristas saem, são ordenados no ministério pastoral, e às vezes ficam ali, ó, um ano, dois, três, quatro, cinco na sua igreja, e ficam incomodados, querendo iniciar um campo missionário, querendo iniciar uma congregação, e Deus não aponta? Atendi recentemente uma irmã, que está fazendo mestrado na, Aleman na, na Holanda, e conversando com ela, ela dizendo: Pastor, o, o visto está para terminar, são três anos de visto, eu já concluí o mestrado, eu estou perguntando para Deus: Deus, é hora de retornar ao Brasil? Ela mora em Curitiba, eu tenho que ficar aqui na Holanda, ou eu tenho que ficar para outro país? Aí, uma, uma palavra dela me chamou a atenção: Eu estou triste porque Deus ainda não me revelou. E eu disse para ela, querida: Olha, Deus nem sempre diz, o que ele está fazendo, mas uma coisa é certa: Ele está operando, o Senhor está fazendo, o Senhor estava indo na direção de Lázaro, Marta e Maria não sabiam disso, numa época sem rede social, sem WhatsApp, não teve como Jesus mandar um zap dizendo: Olha, estou indo aí, não teve como mandar um SMS, estou chegando aí, não. Onde está Jesus? Está lá na outra cidade. Quando que chega? Será que vem? Será que tomou conhecimento? Elas não sabiam, mas Jesus estava indo na direção daquela cidade. A bênção estava chegando para aquela família. A hora do encontro de Jesus com Lázaro estava chegando. A bênção do Senhor iria se manifestar, a porta iria se abrir. A família seria abençoada, principalmente Lázaro seria abençoado. Imaginemos então, façamos aqui um exercício: imaginemos Marta e Maria murmurando contra Jesus, cadê ele? Que silêncio é esse? Que ausência divina é essa? Já se passaram 24 horas, 48 horas, 72 horas, cadê Jesus? E aí o inimigo soprando no ouvido, está vendo? Ele disse que estaria conosco todos os dias até a consumação dos séculos. Cadê a promessa? Ele não é aquele que cura todas as enfermidades? Ele não é aquele que é a ressurreição e a vida e aquele que crê nele? Do seu inteiro, do, do seu interior, iria jorrar rios de água viva. Cadê essa promessa de vida se cumprindo? Eu fico imaginando aquelas duas irmãs. Naquele ato, naquele intervalo, naquele silêncio imposto, didático, pedagógico, mal sabiam elas que o Senhor estava indo na direção delas, na direção do irmão, e que a bênção do Senhor seria dado a ele. Meu querido, se porventura o que você espera. Ainda não se manifestou, repreenda toda e qualquer tentação à murmuração, porque pode ser que a ordem do Senhor, do alto da sua glória, já tenha sido decretada. Pode ser que a palavra do Senhor, do alto e sublime trono, já foi liberado a teu favor e a bênção está chegando. Parece que não está. Estamos no primeiro dia, no segundo, no terceiro, falta um, falta o quarto dia. Uma hora chega, uma hora vem, uma hora o Senhor surpreende, uma hora o bem se manifesta. Deus não tem pressa, a hora, o tempo, a oportunidade, a ocasião do Senhor é completamente diferente da nossa. Ele sabe por que determinado acontecimento não se deu agora. Ele está preparando tudo, arrumando tudo, consertando tudo, ajeitando tudo. Ele está pavimentando o caminho. Ele coloca-nos para andar num caminho que é preparado por Ele próprio. O caminho para que a operação da graça se manifeste em nosso favor. Então lance sobre o Senhor a tua ansiedade. Repreenda a voz do inimigo que tenta te levar a murmurar, a dizer que Deus é demorado, que Deus é moroso. Ou então aquela inveja, aquela flechada que tomamos quando o inimigo nos leva a invejar alguém, invejas espirituais. Aquele irmão é abençoado, aquela irmã é abençoada. Ela recebeu a bênção dela, aquela família recebeu a bênção e eu não. Meu querido, glorifique o nome do Senhor, porque a tua bênção está chegando. Deus é o dom do tempo, Ele, tá, ele prepara tudo. A prece é nossa, dessa natureza corrupta que nós temos, pecaminosa. Que não compreende as coisas espirituais, que é acelerado, que tenta ajudar Deus. Deus não precisa de ajuda. Deus não precisa que você force a porta. Ah, Senhor, eu sei que a porta é o Senhor que abre, mas se eu der um pontapé, pode ser que ela se abra mais rápido, pode ser que se eu tocar na maçaneta, quem sabe ali destrava. Não destrava nada, ao contrário, trava. Espere Deus abrir a porta. Espere o Senhor realizar a obra, porque quando ele faz, ele faz com perfeição. No texto de Gênesis 2, capítulo 2, verso 1 e 2, nos é dito que Jesus que o Senhor, Senhor Deus, criou o mundo. Em seis dias, e no sétimo descansou de toda a sua obra. E diz o texto que Deus, quando olha para a obra consumada da criação, ele elogia, dizendo que o que ele via era muito bom. Você acha mesmo que Deus é dependente do tempo ou de qualquer outra situação para fazer o mundo? Em seis dias. Ou você crê como eu que Deus tem o poder de no estalar dos dedos oferecer a forma que a criação tem a se assim, no estalar dos dedos? Eu não creio nem por um instante que Deus dependia do primeiro dia, do segundo dia, do terceiro dia, assim ó, na hora se ele quisesse. Mas ele não fez assim. Ele faz o primeiro dia. E desenha o segundo dia, e desenha o terceiro, e vai para o quarto, e vai para o quinto, mesmo podendo fazer tudo em um dia numa fração. Mas ele rege o tempo e as circunstâncias. Se Deus não teve, tempo, não teve pressa de estabelecer os fundamentos do mundo, Ele vai ter pressa para atender a mim ou atender a você. Uma coisa eu sei, que assim como no último dia Deus olha e diz: Eis que o que eu fiz é muito bom, quando eu aguardo o Senhor fazer, no final, eu sei que o que vai acontecer é também muito bom. É perfeito, veio na hora certa. Veio para o meu bem e, acima de tudo, veio para a glória do nome do Senhor. Certinho, perfeito, encaixado. Tudo do Senhor encaixa. Deus, portanto, não tem pressa. Uma segunda lição, que João capítulo 11, especialmente esse verso, o verso 43, e tendo dito isto, clamou em alta voz, Lázaro vem para fora, esse verso também nos ensina. Que basta uma palavra do Senhor, basta que ele olhe e diga: aconteça isso. Basta uma palavra liberada pelo alto do, do trono do Senhor, basta que ele decrete. Ele diz: Lázaro, vem. E Lázaro só tem uma reação: recupera o fôlego de vida. E sai daquela sepultura infame em que ele estava depositado. E Lázaro sai. Não precisou nenhum outro movimento da parte do Senhor. Uma palavra. Tantas e tantas vezes a gente tenta resolver as demandas da nossa vida com a força do nosso braço, do nosso argumento, da nossa experiência. Há aqueles que se orgulham de ser experientes, de serem capazes, e nenhum resultado é alcançado. Agora, o Senhor, basta que Ele diga: está curado, e a cura vem. Basta dizer: abra a porta, e a porta se abre. Basta Ele dizer: tem a vida. E aquele que estava morto vem a viver. Basta uma palavra da parte do Senhor. A nossa oração, Senhor, libere a tua palavra, portanto, Senhor. Libere a tua palavra em meu favor. Eu anseio pela tua palavra. Eu espero pela tua palavra. Eu espero pela manifestação da tua vontade. E quando ele profere a sua palavra, é igual novamente citando o texto do Gênesis: Haja luz, e houve luz, e apareça o firmamento, e o firmamento apareceu. E haja animais e haja árvores, e haja beleza, e haja harmonia, e haja cor, e haja estações do ano, e haja luminares. E tudo se estabeleceu conforme a palavra do Senhor. Esperamos tanto, ansiamos tanto, mas nem sempre esperamos pela palavra do Senhor. Meu querido, coloque-se na posição de ouvir a voz do Senhor. E espere pela palavra do Senhor enquanto a bênção não vem. O que, que eu faço? Eu me coloco diante do Senhor e espero pelo agir do Senhor, pela boa palavra do Senhor. Agora, meu querido, se prepare porque quando a palavra do Senhor é liberada, aquilo que ela, pela qual ela foi liberada, se cumpre. Ela estabelece, ela promove o bem proposto, porque a palavra de Deus é impossível de ser impedida. Não há forças nesse mundo, não há poderes nesse mundo capazes de bloquear a palavra do Senhor. Ele disse para Lázaro: Vem, qual o testemunho da escritura? Lázaro foi. Eu pergunto à igreja: poderia ser diferente? Lázaro poderia dizer assim? Não, vou ficar aqui, não vou, não. Impossível, vem. E ele foi, porque a palavra de Deus se cumpre, a palavra de Deus se estabelece. A nossa oração nessa noite é: Senhor, libera a tua palavra. Qual é o teu problema? Qual é a tua dor? Qual é a tua necessidade? Qual é a palavra específica que você precisa que Deus libere sobre você, sobre tua vida nessa noite? Façamos a oração do Salmo 86, que abriu esse culto. Senhor, inclina os ouvidos a mim. E falemos para Deus: Senhor, libera a tua palavra. Porque eu já entendi que não sou eu quem pode resolver, não é o meu melhor amigo, não é a minha família, não é aquela pessoa que tem costas largas na família. A solução que eu almejo, a solução que eu preciso, só vem de ti, Senhor. Se compadeça, libere a tua palavra. E a boa notícia é que se a palavra for liberada, Aquilo que precisamos vai ser estabelecido para a glória do nome do Senhor Jesus. E louvado seja o nome do Senhor por isso. Eu quero concluir, caminhar para o fim, falando de algo que está presente nesse texto, que é o mais importante. Esse texto fala de ressurreição. Esse texto fala de vida eterna. Esse texto fala da maior dádiva que o homem pode ter. Que é deixar de ser um zumbi, um morto ambulante, e passar a ter vida. Meu querido, eu tenho dito isso e essa igreja tem pregado isso. Nós cremos em cura divina, nós cremos num Deus que responde orações, nós cremos num Deus que está atento a qualquer clamor, nós cremos num Deus que é Farto em nos abençoar, inclusive materialmente. Mas a maior necessidade do homem é de vida eterna, é de salvação. Lázaro estava morto. No caso de Lázaro, morto biologicamente. Mas existe também uma outra morte que a Bíblia menciona. Existe uma morte espiritual. Cristo abençoa a nossa dispensa, Ele alivia a nossa alma, Ele sim abençoa casamentos, Ele restaura casamentos, Ele reconstrói laços rompidos, o Senhor enxuga lágrimas, o Espírito Santo é o Consolador, mas a maior dádiva do homem é a dádiva da vida eterna, é deixar de ser um morto espiritual e gozar de vida. E quando Jesus diz: "Lázaro, vem!", Jesus está chamando Lázaro para a vida. É o principal chamado do Senhor. O Senhor nos chama para ser abençoados, chama. Ele chama para poder reconstruir o homem, chama. Ele quer fazer o bem aos homens, faz e chama. Mas o maior chamado é o chamado para a vida eterna, para se tornar um filho de Deus, para ter o seu nome escrito no livro da vida, para ter vida e vida com abundância, para estar salvo e eternamente salvo. Esse é o principal chamado que o Senhor nos faz, e o Senhor está aqui para chamá-lo, assim como chamou Lázaro, vem. Saia dessa escuridão, saia dessa confusão, saia desse estado de morte e venha para a vida, venha para Jesus. Cristo é o doador de vida. Não há vida melhor do que a vida proposta pelo Senhor Jesus Cristo. Aqui, Lázaro, ele vai retornar a viver. Depois ele morreu biologicamente, porque a Bíblia não fala de que ele foi assunto aos céus, depois de ressurreto. Morreu biologicamente novamente. Mas Lázaro está hoje na presença do Senhor, salvo para sempre, eternamente salvo. E essa é a maior dádiva do homem: ter a vida eterna. Deus amou o mundo de tal maneira que deu o seu filho unigênito para que todo aquele que nele crê não pereça, mas tenha a vida eterna. É a dádiva maior, é a maior operação da graça. A Bíblia diz: se hoje ouvires a voz do Senhor teu Deus, não endureça o coração, se renda. Diga para Jesus, Senhor, faça como Lázaro. Levante-se e vá na direção de Jesus. Chega diante de Jesus e apresente, dizendo: Senhor, estou aqui. O Senhor me chamou. Eu ouvi a tua voz doce e poderosa, me alcançar nas minhas profundezas mais escuras, Senhor. E eu venho. Eu venho para a vida, eu venho para a luz. Eu venho para o caminho bom que o Senhor está me chamando. Eu venho para a vida eterna, eu venho para os pastos verdes, eu venho para as águas tranquilas, eu venho para a paz na mente, a paz no coração. E a Bíblia diz que Jesus é o príncipe da paz. Ele dá uma paz que é uma paz diferente do mundo. A paz do mundo depende de uma série de bens materiais, circunstâncias favoráveis, e aí, o indivíduo pensa que tem paz. A paz de Jesus, não. Ela é permanente. Ela não abandona. Ela está conosco todos os dias. Ele disse para Lázaro: vem. Ele, inclusive, cita o nome de Lázaro: Lázaro. Hoje o Senhor chama a você. Te chama para a vida. Te chama para deixar esse estado de morte, de escuridão, de sofrimento. E Ele te chama para a maior aventura do mundo, que é andar na presença dEle. Faça como Lázaro. E Lázaro, quando sai, diz o texto, ele sai atado. O verso seguinte, verso 44, diz que: ao sair. Jesus deu uma ordem. Quando ele se levanta, vai na direção, aí Jesus diz assim: Tirai as atas. Desatai-o. Deixa ir. Quando a gente vem para Jesus, a gente vem assim, meio que atados mesmo. Todo ruim, todo quebrado, perturbado, quebrado, Ferido, desconfiado, desconfiado da igreja. Já, já ouvi essa conversa, pastor, já conheci filme, já me machuquei com a igreja. Quero ficar no meu canto, quero amar Jesus distante, amar Jesus em casa, não quero me envolver muito. É natural quando a gente vem para Jesus, a gente vem cheio de carrapicho, cheio de ata. Todo emoldurado, mas Jesus manda tirar, desatar, porque Jesus liberta. Ele torna o homem livre. Diz o texto de João: se o Filho vos libertar, verdadeiramente sereis livres. A vida com Jesus é uma vida livre, liberta. É uma vida leve, é uma vida boa, boa no sentido de que Ele está presente. E estar com Jesus é muito bom. Jesus te convida para essa vida. Temos duas opções então: escolher a morte, a escuridão, a podridão em que Lázaro se encontrava, porque quatro dias. Eu já fui num sepultamento de um homem carbonizado. Pingava do caixão o corpo que restou daquele homem. Eu já tive bem perto, portanto, de uma cena complicada de sepultamento. Você imagina o constrangimento da família em acelerar para nos tirar daquela cena. Lázaro cheirava mal quatro dias. E parece que há problemas na nossa vida que chega a cheirar mal. É tão terrível, tão terrível, é incômodo. Mas até para isso, Jesus dá jeito. Jesus é aquele que dá vida e vida com abundância. Há 30 anos o Senhor me chamou e eu saí da minha sepultura. O Senhor te chama nessa noite para que você saia da sua sepultura também. E você passe a ter vida com Jesus, louvado seja o nome do Senhor. Vem. E nunca mais você será o mesmo. Pai, em nome de Jesus, nós queremos nesse momento, Pai, nos unir a esses irmãos que aqui estão servos do Senhor, filhos do Senhor, que o Senhor conhece, Pai. A Tua palavra diz que o Senhor é aquele que prescruta todo o coração. O Senhor conhece, Pai, a necessidade mais profunda. O Senhor conhece as petições que foram apresentadas. E o Senhor conhece também aquilo que está colocado. Dentro do coração de cada filho teu, cada necessidade, principalmente aquela que mais aperta o peito, aquela que pesa no mais profundo da alma. Ó oh, Deus, como o Senhor é bom! Obrigado por essa oportunidade que o Senhor nos concede, Deus, de apresentar para o Senhor aquilo que está preocupando, aquilo que está oprimindo, aquilo que está pesando no coração. Nós cremos, ó oh Pai, na tua palavra. O Senhor Jesus é aquele, Pai, que troca o nosso fardo pelo fardo dEle, Ele é aquele, Senhor, que nos visita, Ele é aquele que opera em nosso favor. Visita cada irmão que aqui está, Senhor, aquele que está sofrendo por si mesmo, porque algo lhe pesa, algo lhe faz sofrer, algo lhe faz chorar, Senhor, visita esse irmão. E em nome de Jesus, ministra, Senhor, o teu consolo, ministra, Senhor, o teu bálsamo, ministra, Senhor, a tua restauração em nome de Jesus. Se o que traz aqui à frente, pai, é uma preocupação familiar, conjugal ou com os filhos, ou com qualquer outro parente, pai, ouça esse irmão que apresenta o seu ente querido diante do Senhor. Obrigado, Pai, porque o Senhor é aquele que ouve a oração das mães, a oração dos pais, o Senhor é aquele que ouve um avô que dobra os joelhos na tua direção, o Senhor é aquele que também ouve a oração de uma criança, de um filho que pede uma bênção para o seu pai, que pede uma bênção para o seu avô. Oh, Deus, promova, porque tu és o Deus das famílias, a família é um projeto do Senhor, é o Senhor quem constituiu. O Senhor tem interesse em abençoar famílias por inteiro, Senhor. Ó oh, Pai, se porventura há famílias te servindo, mas há algum membro da tua dessa família longe dos teus caminhos, Pai, traga-o de volta, em nome de Jesus. Se desgarrou do rebanho, tu és o bom pastor, aquele que traz para o pasto novamente, aquela ovelha perdida, traga para o meio do rebanho. Ainda que venha machucado, ainda que venha quebrado, ainda que venha ferido, Senhor, ainda que venha fedendo, mas trata, traga de volta, dê essa alegria aos pais, em nome de Jesus. Ó oh, Pai, se a causa é na justiça, tu és o juiz de toda a terra, tu és aquele que promove a justiça, Pai, não permita, nós pedimos com humildade, não permita que a injustiça prevaleça, move, Senhor, qualquer maquinário burocrático do Estado, coloca, Senhor Deus, a causa, o papel na mesa do juiz, para que o teu povo ganhe, Pai, e a justiça prevaleça. Não queremos nenhuma injustiça, Senhor, só dê ganho de causa se for justo, bom e agradável aos teus olhos. Aqui está o teu povo, Senhor. Há irmãos desempregados, há pais de família que choram por causa disso. É terrível, Pai, um mês se aproximar, as contas chegarem, e o recurso faltar, o sono desaparece. A ansiedade toma conta do coração. O louvor às vezes desaparece. Tomado o coração de preocupação, Pai. Tu és o Deus provedor, Tu és aquele que provê, nada, falta os teus filhos, meu Senhor, abençoe a casa, a dispensa e as contas do teu povo, louvado seja teu nome. Pai, se há alguém precisando de libertação espiritual, cativeiro mesmo, prisão demoníaca mesmo. Liberta, Senhor, para a glória do teu nome. Tu és o libertador do teu povo, remova as atas, remova, Senhor Deus, tudo aquilo que amarra, aquilo que acorrenta, quebra as cadeias, quebra as correntes e dá liberdade liberdade de vida, de atuação conceda paz na mente, Senhor. Tanta gente com a mente perturbada, a mente atribulada, confusa. Senhor, serenamente, serena os pensamentos, acalma o coração, alivia a alma, em nome de Jesus. Senhor, se há alguém aqui, ó oh Pai, para se entregar nessa noite ao oh Senhor. Ó oh, Deus, escreva esse nome no livro da vida: salva, entra nesse coração, faz morada, Senhor, permanente. E a tua palavra diz que aquele que tem, ó oh, Pai, a bênção de ter o um filho, ele também tem o um Pai por ele. Ó oh, Pai, Jesus Cristo é aquele que perdoa pecados, Jesus Cristo é aquele que morreu por nós. Ele é aquele que voltará um dia nas nuvens e nos levará para morar com ele. Ó oh, Senhor, assegura um lugar para todos na mesa. Louvado seja o teu nome. Abençoe, Senhor. Abençoe cada um de nós. E que ninguém retorne para casa, Senhor, sem levar a bênção do Senhor. O Senhor é distribuidor de bênçãos. Estamos aqui, Senhor, obrigado. Obrigado pelo Senhor, pela Tua presença, por esse domingo, pela Tua palavra, pelas orações, por esse momento. Ó oh, Pai, é o Senhor que é o responsável por tudo isso. Louvado seja o nome do Senhor. Muito obrigado. É a nossa oração. Em nome de Jesus. Amém e Amém, Senhor. Muito bem, agora o que eu gostaria de ver é a sua participação. Entre em contato comigo, compartilhe a sua experiência comigo e, quem sabe até se você enviar em formato de áudio, eu possa aproveitar a sua experiência para apresentar no próximo episódio do podcast Exegese e Exposição. Eu sou Davidson Binon e eu ajudo pastores e líderes cristãos a fazer estudos bíblicos da igreja sem terem problemas com interpretações erradas. Se você então está pensando em compreender a sua Bíblia com segurança, não deixe de assistir a mais episódios como este aqui. Então, assine o canal, acione o sininho, curta, comente e também compartilhe. Ajude-me a ampliar o alcance com estudos bíblicos de qualidade na internet. Que Deus abençoe os seus estudos, paz e bênção sobre a sua vida.